Oi pessoal, hoje eu vou gravar uma fogueira pra vocês verem. Inscrevam-se no canal. Ali é de arroba, né? Eu vou aproximar mais o zoom pra vocês verem. Ali, ó. Quer dizer que o de 12 tá pipocado, Mais um Benedão? pouquinho, não custa nada aparecer, né? É até perigoso. Mas dá pra ver bastante. Foi? Ali. É que eu comprei ano passado ainda. Aí estourou Dá pra uns lá ver? na cada ano, mas tava estourando na mão, parece, já tava meia boca. Aí eu guardei na cada Gilda lá. Falei, deixa quando chegar lá no sítio, lá a gente solta lá. Vocês devem conseguir ver Põe mais. na fogueira, faz qualquer coisa. Você não jogou fora? Você tava bêbado esses dias? Hã? Esses dias você tava de fogo? Eu pensei em jogar fora. Não, tava não. Pode ser que você jogou o bom fora e trouxe só o Será? Me dá isso. Eu deixei lá na cada Gilda lá. Eu vou postar no YouTube. Eu achei que o Cleiton... Então é isso, gente. Inscrevam-se no meu canal. Beijos, tchau, até o próximo vídeo.